mesa, não tinha de cabelo. Então, eu lembro sempre que eu uso o cabelo das coisas a Santana. Encheu novamente a Cristina e Escola de Sodeiro, agora que a Santana foi de mim, montou a tropa, as indivíduas e para a Santana. Já que a Santana foi de mim, quando eu خود قسم کنفانی برای بچه ها نوشته بود و نقاشی کرده بود.